da final. Volta. O que é música erudita e música clássica? A música clássica é uma música diferente. Eu não conheço muito, eu conheço pouco sobre música clássica, na verdade, mas eu já ouvi falar muito nesse tal de Beethoven, esses negócios assim. O tambor, surdo. Violoncelo, violino, trompete, acho, não sei. Bumbo, quadritão, acho, sei lá. Tarol, de repente, não sei se tem. Eu acho que é um tipo diferente do que os jovens estão acostumados a ouvir. Violino, violão e... o resto eu não sei. Bom, exatamente para aproximar mais a música orquestral dessa galera é que foi criado o Concertos Legais, que faz parte do POEMA, Projeto OSPA de Educação Musical Aplicada, que visa realizar apresentações didáticas voltadas a professores e alunos do ensino médio e fundamental. E toda essa movimentação tem gerado iniciativas interessantes. Eu sugeri a ideia de ter a oficina de violão, e como o Instituto é rico em talentos musicais, enfim, também surgiu a oportunidade da oficina de flauta, e foi indo e acabou sendo criada. E aí eu ministro elas, tem uma série de alunos, é a oportunidade do pessoal aprender gratuitamente o violão, e é bem divertido, assim. Eu chego lá, passo umas cifras, o pessoal que tem mais conhecimento me ajuda. É uma troca de conhecimentos, na verdade. Até é engraçado porque alguns professores também participam. E aí fica até engraçado porque eu tenho aula com eles, mas dou aula pra eles também. Pra participar e inscrever a tua escola no Concertos Legais, é só baixar o formulário no site ospa.org.br. Lembrando que as vagas são limitadas.